Ó, já estamos, né, mais do que em clima de Copa do Mundo, já estamos vivendo o esporte. E quando se fala em esportes, aqui em Três Lagoas só tem uma loja completa, World Sports. Estou recebendo aqui o Gabriel e o Jonathan lá da World Sports. Bom dia, sejam bem-vindos. Bom dia. Ó, ainda tem a camisa da seleção lá, né? Tem. Só chegar lá e procurar. Só chegar lá e procurar o Jonathan. Muito bem, então não fica perdendo tempo aí procurando na internet, não. Já passa lá na World Sports. O endereço? Avenida Antônio Trajano, 430. Muito bem. Além da camisa da seleção, belíssima, amarelinha. Dá um Google aí que você vai ver o preço. Lá na World Sports, o preço é diferenciado. Tem tudo que para o esporte. Tudo para qualquer tipo de esporte. Muito bem, deixa eu falar com o Jonathan aí. Jonathan, além de futebol, natação, o que mais eu posso encontrar lá na World Sports? Cara, basquete, vôlei, biribol, tênis, tênis de mesa. Assim, quase todos os esportes a gente tenta atender aqui na cidade. Tá vendo? World Sports é referência aqui em Três Lagoas. Quando o assunto é esportes, futebol, natação, basquete, enfim, só chegar na World Sports. E os preços? Os preços são diferenciados porque a gente procura sempre atender da melhor forma e com um preço bom e um preço justo, por ser um Ó, produto de qualidade. tá vendo? É isso que eu digo, World Sports. Tem promoção? Tem promoção. Temos uns tênis selecionados, Mizuno, Nike, Adidas, New Balance, que estão com 50% de desconto. As melhores marcas do mundo esportivo você encontra na World Sports. Pensou em uma marca? Ah, aquela marca famosa? Tem. Aquela outra também? Também tem. E aquela do gatinho pulando? Essa é original. Procure a World Sports, Avenida Antônio Trajano, 430. 430, e já garante já, né? Antes que acabe. Porque no site tá esgotado. É só para depois do Natal. Na World tem. A Word tem. Azul e amarela. Azul e amarela, até a preta. Tem a preta? Tem a preta. Aí o meu bolso não aguenta. Aí o meu bolso não aguenta, seu Chiru. Comprei azul. Tô lutando pra ganhar a amarela da Dona Mari. Tá difícil. Agora você me fala da preta? A preta. Dona Mari, você ouviu, né, Dona Mari? Tem a preta. Tem as três camisetas da seleção brasileira: a amarela, a azul e a preta. Aqui nós vamos sortear, porque estamos em parceria com a World Sports. Mas você não quer esperar ficar contando com a sorte? Vá na World Sports. Valeu, rapaziada. Show de bola. Sucesso. Valeu, irmão. É Valeu. nóis. World Sports.